tudo bom? Falar hoje para vocês sobre pé de vela, um pé de vela específico pelo menos, tá? Já aconteceu muito de vir em bicicleta com barulho e depois da revisão, até um erro meu mesmo, de a bike tá andando e começou a fazer barulho, estralo, desmontei toda a bike, montei e o cliente voltar e falou, tá fazendo barulho, Jorge. Caraca, toda lubrificada a bike. Sabe o que que era? Principalmente esse pé de vela da SRAM aqui, esse modelinho Dub, tá? O que acontece? Eles têm esses 3 parafusos aqui atrás, ele estrala. Entende? Então assim, ó, o que acontece? Atrás dele aqui, ele trabalha. Deixa eu tirar o parafuso e mostrar pra vocês. Aqui atrás, aqui, ó, a coroa aqui, ela faz pequenos movimentos e faz um crack. E diz quando a gente desmonta toda a bike e não sabe o que que é. Então assim, galera, se você desmontar só de sacar os parafusos, passar uma graxinha só onde faz o encaixe da coroa, resolve o problema. Valeu?